Hoje aqui com o doutor Dirceu Dalmolin, que dispensa a apresentação do Hospital Vila Nova. Doutor Dirceu Dalmolin, podemos dizer que hoje é uma data emblemática, histórica, inesquecível, emocionante e mágica para a saúde, quis Deus, quis o destino, e fosse exatamente anunciado aqui com a presença do governador Ranolfo Vieira, com a presença do secretário Mauro Esparta, com a presença da Anitta Berga aqui no Hospital Vila Nova, sendo anunciado o programa Assistir, que vai ser um programa revolucionário para a saúde. Bom dia a todos. Bom dia, Sérgio. Sim, ó. A presença do governador, da secretária, vários prefeitos, várias entidades de saúde, mostra da importância dessa data e do programa Assistir. Vila Nova, como é um grande parceiro do Estado e do município, foi escolhido para o lançamento desse projeto. Isso muito nos orgulha e muito nos dá mais moral e mais vontade de trabalhar. Então, agradecemos a presença do governador, da secretária, dizer que o Assistir veio para ficar e nós vamos buscar junto ao governo do Estado a verba do Avançar para aumentar o nosso serviço ao SUS de Porto Alegre. Doutor Dirceu Dalmolin, hoje é uma data inesquecível, mas podemos dizer, as pessoas pensam que o Hospital Vila Nova é apenas aqui na Zona Sul, não é não. Você tem várias frentes. Poderíamos falar sobre as frentes do Hospital Vila Nova? Em Porto Alegre nós temos 24 unidades de saúde administradas por nós, nós temos o Hospital da Restinga, em Taquara a gente tem o Hospital Bom Jesus, em Charqueadas o Hospital de Charqueadas junto aos presidiários, em Guaíba o Hospital de Guaíba, agora estamos indo no final de julho para Santo Antônio da Patrulha, mais Tapas e Arroio de Tapas. Muito orgulhoso de ser lançado aqui no Hospital Vila Nova o projeto Assistir, com a presença do governador e da secretária Anitta e alguns secretários? A presença do governador é muito importante, da doutora Anitta, dizer que é onde, a segunda vez que vem o governador aqui no Hospital Vila Nova. Só aí dá importância, o hospital tem 50 e tantos anos e segunda vez que vem o governador. Para nós é um orgulho ser escolhido para fazer essa divulgação desse programa maravilhoso. O balanço que o senhor viu hoje aqui no programa Assistir, que é mais um Avançar do que Assistir. Importante aqui, R$ 25.920.000 para a saúde, ampliando o atendimento em ambulatórios, enfim. Então, mais um momento importante para nós nessa terça-feira. 27 ambulatórios, significa um super atendimento à população? Sem dúvida alguma, um incremento no atendimento à população. Secretária Anitta, podemos dizer que a saúde está de parabéns, um dia emblemático e histórico para a saúde hoje. Com certeza o governo do Estado está cumprindo uma importante política pública, que é ampliar serviços na área de média complexidade, na área de consultas, de cirurgias eletivas, em áreas estratégicas onde há uma maior fila de espera. Então, esses novos ambulatórios, se somando aos que já estão em funcionamento, leva a saúde cada vez mais perto do cidadão. Aqui na Associação do Hospital Vila Nova, com o doutor Dalmolin também, com a secretária Anitta Berga. Secretária, só notícia boa do programa Avançar Saúde? Aqui hoje são os novos ambulatórios do programa Assistir, que é uma política pública de incentivo aos hospitais. E o tipo de serviço que nós vamos anunciar hoje são os novos ambulatórios de especialidades. Secretário Mauro Esparta hoje aqui teve um grande destaque na apresentação do programa Assistir do Governo, mas que respingou muito no seu trabalho aqui no município, não é isso? É um momento importante, né? Um projeto do Assistir foi planejado e junto bem planejado e vai sendo aperfeiçoado ao longo do tempo.
foi aqui trazido pelo governo todo, algumas entregas para o estado todo do Rio Grande do Sul e também para Porto Alegre, na Lula, do Grupo, na Água Nova. Parabéns a todos e à comunidade que se beneficia. Estamos hoje aqui no Hospital Vila Nova, onde está sendo lançado o programa Assistir, com mais de 27 ambulatórios sendo inaugurados para atacar um grande gargalo da saúde, que é o atendimento, a seleção também das cirurgias. Eu tenho a presença aqui do senador suplente Irineu Gortz, que também foi ex-prefeito. Podemos dizer que hoje é um dia emblemático, histórico, inesquecível, emocionante, mágico para a saúde, não é isso, Irineu? Eu acho que é um dia importante pelo programa que foi lançado pelo governo do estado, no programa Assistir, que além de melhorar, amplia os atendimentos tanto hospitalares como de outras áreas da saúde. Mas eu estou aqui hoje como diretor do Hospital Roque Gonzalez, da cidade de Itapera, que foi... E o senhor também já foi prefeito, né, Itapera, prefeito, várias vezes, né? Prefeito Itapera 18 vezes. Foi presidente da Associação de Municípios, 4 mandatos, e fui presidente do consórcio regional que congrega 30 municípios. E lá nós implantamos o CEU em 2015, que é o Centro de Atendimento Odontológico. E no hospital do qual eu sou diretor, Gonçalves, nós fizemos, implantamos lá o gabinete odontológico com as questões de cirurgia na área bucal. Né? Mas o atendimento era feito apenas para os munícipes dos municípios integrantes do Comarja, do consórcio, onde as prefeituras enviavam os pacientes lá. A partir desse convênio, com a participação financeira do estado no projeto, a nossa projeção de atendimento são de 80 municípios do norte do estado do Rio Grande do Sul. Por isso nós cumprimentamos o governo do estado, através do governador Ramoso, da secretária Arita da Saúde, por esse avanço. Nós pleiteamos isso há muitos anos e hoje, felizmente, nós conseguimos este intento que é a assinatura, o início da assinatura do novo governo. Estamos hoje aqui no Hospital Vila Nova, onde está sendo lançado o programa Assistir, e a grande responsável, a grande protagonista desse evento aqui, Lisiane Fagundes, que é diretora do Departamento de Gestão, especializada em Secretaria de Saúde. Podemos dizer que foi uma grande luta, foi uma grande batalha, mas finalmente foi hoje lançado o programa Assistir, com a presença da secretária Anita Bergman e também do governador, e também com a presença do Dalmolin aqui, Dirceu Dalmolin, não é isso? Isso. Nós, em 2021, o programa Assistir então foi lançado. É uma nova forma de distribuição de recursos hospitalares, né, de incentivo do Estado e do Sul para os hospitais. E hoje é um dia marcante porque nós temos a possibilidade então de ampliar o número, né, de serviços, ampliar recursos que são aportados para as instituições, que nos permite aí ampliar o atendimento para a população do Estado do Rio Grande do Sul. Fagundes, uma sensação de missão cumprida por estar combatendo, ajudando a amenizar o que era um grande gargalo da saúde de pequena intensidade? Na verdade, a nossa missão é todos os dias, né? Eu acho que todos os dias nós precisamos levantar e voltar para casa com a sensação de dever cumprido. Essa é a obrigação de qualquer pessoa que senta na cadeira da gestão pública, é de alcançar serviço para a população. Então, hoje é um dia muito feliz, sim, um dia de muita comemoração. Lisiane, podemos também considerar hoje uma data, um dia emblemático, um dia histórico, um dia inesquecível, mágico e emocionante para a saúde do Estado do Rio Grande do Sul? Sim, hoje sim, até porque nós tínhamos até pouco tempo atrás, aí há cerca de menos de um ano, acontecia a solicitação de prestação de serviço de incentivo para os hospitais e nós não tínhamos condição de alcançar recursos. Então, a partir de 2019, aí, o governo do Estado conseguiu botar as contas em dia, paga com regularidade serviços hospitalares e hoje a gente tem a possibilidade ainda de ampliar o número de instituições e de serviços incentivados. Então, sim, é um grande dia. Bom, e por que o lançamento aqui? Porque o Hospital Vila Nova é um paradigma, é um modelo de SUS? Sim, o Hospital Vila Nova é um grande parceiro do SUS, né? É uma associação, o sistema hospitalar trabalha com responsabilidade, que realmente faz entrega de saúde para a população e que nos acolheu muito bem aqui. Traz resultado. Quanto o
secretário Mauro aí da capital, que está sempre nos acolhendo e também é um grande parceiro. Hoje aqui no Hospital Vila Nova, onde está sendo lançado o programa Assistido, chancelando esse evento, a presença do vereador Gilson, que conhece muito bem essa região e sabe o quanto é importante o programa Assistido para a saúde dessa região aqui, né, vereador Gilson? É verdade, hoje me senti muito feliz por participar desse lançamento do projeto Assistir aqui no Vila Nova, que contempla todos os hospitais, vários hospitais do estado do Rio Grande do Sul. Isso aí é um marco histórico do estado do Rio Grande do Sul. Isso é muito bom. Vai poder atender todas aquelas cirurgias, consultas que estão na fila esperando. Aquele pessoal que vai lá na câmara ali pedir para dar um jeitinho, agora já vai ser mais direto aqui. Já vai sair informação, vamos levar aí para a comunidade aí, novas informações para a saúde do estado. Fisicamente, que era um hospital decadente, fechado, e tínhamos um hospital doente moralmente. Então a gente foi para lá em abril de 2020, abrindo um hospital que hoje está totalmente reformado, é referência de oncologia para 7 municípios, e agora, uma necessidade maior, a gente ampliou o serviço para toda a região, inclusive para Novo Hamburgo, que é uma cidade 10 vezes maior que Itaquara. Nós temos lá uma média de 2 mil internações mês e mais 15 mil atendimentos de emergência. Queria dizer para vocês que foi uma ida lá bem tumultuada, porque tinha ameaça de tudo quanto era jeito. A gente foi lá com transparência, com honestidade, e a gente faz uma bela de uma gestão no Hospital de Itaquara. Vizinhos do João ali de Parobé, né, João? Seguinte, então. O Hospital Mestre Cornetem Guaíba, que abriu em setembro de 2020, no meio da pandemia, que nós só fomos para lá em janeiro, em fevereiro de 2021, porque o pessoal que estava lá tinha uma credencial para 10 leitos de UTI e 60 pacientes clínicos, e quando nós chegamos tinha um paciente na UTI e 5 clínicos, e os pacientes morrendo na emergência. Então, em Guaíba, nós queremos fazer com a parceria do Governo do Estado, com a doutora Anitta, a Lisiane e o pessoal de lá, a Anne, da segunda coordenadoria, fazer um hospital regional, onde a gente consiga receber toda a região. Temos gestão em Arroio dos Ratos e no hospital, por enquanto, pronto atendimento de Tapos, onde a gente pretende, junto com os prefeitos da região, com o tempo abrir os hospitais da região para evitar transporte e terapia para Porto Alegre. Eu vou dizer. Hoje o Vila Nova, senhor governador, tem 600 leitos de internação, 40 leitos de UTI, 80 leitos de saúde mental. Essa semana a gente inaugura mais 50 leitos de. Vamos passar, que os olhos não ajudaram. Nós temos todo o serviço de diagnóstico, centro cirúrgico, ambulatório de especialidades, e agora no Assistir a gente vai ter mais dois serviços importantes para a cidade. Agradecer a doutora Arete, uma salva de palmas, e a Luciane pela essa demanda para o Vila Nova. Para encerrar, temos o serviço de oftalmologia, que é o maior serviço de oftalmologia do estado, com mais de 40 mil consultas ano, cirurgias de todas as necessidades da área de oftalmo. O sistema de saúde Vila Nova em números, senhor governador. Nós temos 4 mil colaboradores, 1.093 leitos de internação hospitalar, todos 100% SUS. Em 2021, nós fizemos 27 mil internações, 300 mil atendimentos de emergência e mais de 100 mil atendimentos no ambulatório de especialidades. Projetos para 2023. Residência médica, que iniciou agora em março, com 12 médicos residentes. Temos também estagiários da Faculdade Fevale, que está chegando aqui. Novo ambulatório de oftalmologia, com mais cirurgias especializadas e mais a oncologia, que iniciou as obras, a gente pretende entregar em agosto.
novo bloco cirúrgico para atender essas demandas de neurocirurgia, cirurgia geral, que a gente ampliou o serviço. Vamos aumentar 100% da produção dos leitos no bloco cirúrgico. Nós temos também a saúde mental, equipe multidisciplinar com mais de 240 leitos, 6 blocos. Esse é um projeto que eu apresentei para a doutora Lita, que é assim, Porto Alegre tem duas demandas grandes na central de leitos de Porto Alegre, eu diria a grande Porto Alegre, que é leitos de média complexidade e leitos de saúde mental. Então, Vila Nova, minha equipe pediu para o governador do estado, para a doutora Rita, que nós queremos criar 240 leitos de saúde mental novos em Porto Alegre, no Vila Nova, e mais 300 leitos de internação clínica. Pode passar o seguinte. Aí, esse seria o projeto do governador da saúde mental, com seis módulos, com área de lazer, com ginásio esportivo e com festas esportivas, com serviço de orientação do pediatra-dependente químico, paciente psiquiátrico, a mulher, do jovem e do adulto masculino. Lá bem em cima tem o azul mais clarinho, onde vai ser novos leitos de internação, são 300 leitos. E para isso, nós precisamos, governador, do programa Avançar. E a doutora Rita sabe bem que verba entregue na mão do Hospital de Vila Nova é verba com resolução, em 6 meses nós entregamos o serviço. Então, queria agradecer pelo serviço de neurologia de Santa Geral, plantão presencial de neuro, que nós somos contemplados pelo assistido, e dizer que o Vila Nova está feliz por ter sido escolhido para lançar esse sistema. Tenha certeza, doutora Rita, que isso vai ser uma grande parceria, e o governo do estado, o senhor governador, aqui nós vamos atender sempre SUS e 100% bem. Obrigado. Sendo pagos em atraso e de maneira parcelada. Nós devíamos para todos os fornecedores, só na área da saúde, 1.125.000.000 de reais para hospitais e municípios. E isso tudo sob a vigência ainda de alíquotas de ICMS majoradas. O que que nós fizemos? A primeira coisa, nós não rompemos com a agenda do governo anterior, com a agenda do governador Sartori e seu vice Caioli. O governador Eduardo sempre disse, e eu aqui quero referir novamente, nós não somos um governo de ruptura, somos um governo de evolução. Trabalhamos muito esses 2 anos fazendo reformas estruturais, administrativas, concessões, privatizações, e hoje eu posso afirmar que nós nos encontramos num outro momento. E aí o deputado Thiago não está no ambiente agora, mas a Assembleia Legislativa foi fundamental para que nós chegássemos nesse momento de hoje. O prefeito Márcio falou da primeira reunião que teve com a secretária Rita, então eu quero aqui, prefeito, dizer que talvez nem nos melhores sonhos meu e do Eduardo nós poderíamos naquele momento imaginar que nós chegaríamos no momento atual, né? Então a Assembleia foi parceira nessa agenda e hoje a situação do estado é totalmente diferente. Estamos com o salário dos nossos servidores em dia já há um bom tempo. Pela primeira vez no ano passado pagamos o 13º em dia e adiantado. Como é que fazia antes, nos últimos 10 anos, o servidor ia ao banco, geralmente ao Banco do Sul, fazia um empréstimo e o Estado custeava esse empréstimo no ano seguinte. Isso custava 130, 150 milhões de reais de juro por ano. Está em dia. Todos os pagamentos dos nossos fornecedores estão em dia. Os repassos da saúde em dia. Aquele 1.125 bilhão foi quitado.
Nós temos projeto denominado Projeto Avançar, com 6,3 bilhões de reais em investimento em todas as áreas. Só na saúde, me corrija, secretária, se eu disser o número errado aqui, mas o número oficial ao menos é esse, 476 milhões de reais. Eu sei que já supera um pouco isso, e daqui uns dias com o Avançar 4 vai superar mais ainda. Mas vamos deixar o anúncio do Avançar 4 por outro dia. Ou seja, pessoal, muito trabalho, sempre é bom lembrar isso. Todos aqui eu sei que têm consciência disso, mas o que eu vou dizer não é ofensivo a ninguém. É porque muitas vezes as pessoas podem pensar que o dinheiro cai do céu. O dinheiro não cai do céu. É muito trabalho, prefeito Feltrin. Só no dicionário que o sucesso vem antes do trabalho. Na vida real, todos nós aqui sabemos que o trabalho, né, muito trabalho, é que acaba muitas vezes levando ao sucesso. Então, essa primeira retrospectiva que eu entendi que era importante aqui fazer com você. Quero falar um pouco do programa Assistir. Mas antes de entrar no programa Assistir, eu tenho que fazer um reconhecimento. Quando a Lisiane iniciou a apresentação, passava um filme, secretária Rita, na minha cabeça. Quantas reuniões sobre o Assistir, quantos ajustes sobre o Assistir, quanta pressão de todos os lados por causa do Assistir. E tem um homem que teve a liderança e a coragem, que foi meu amigo, ex-governador, sempre governador, Eduardo Leite. O governador bancou Assistir como tinha que ser, porque a verdade é essa. Se não fosse isso, nós não estaríamos aqui neste momento. Então fica o reconhecimento ao Eduardo Leite também em relação ao programa Assistir. A entrega desses novos ambulatórios de especialidades médicas do SUS, viabilizados com recursos estaduais do programa Assistir, é uma conquista de muitas mãos. Lançamos em 2021 um programa que criou critérios técnicos e justos para o rateio dos recursos públicos destinados a serviços de saúde ambulatoriais e hospitalares no Rio Grande do Sul. Estamos fazendo os repasses de forma justa e transparente, valorizando os serviços hospitalares mais próximos do cidadão. Todos os gastos com os hospitais estão agora devidamente justificados. O Assistir é uma marca na relação do Estado com o sistema hospitalar gaúcho, por uma série de motivos. Em primeiro lugar, se encaixa nos princípios da nossa gestão. Buscamos transparência em todas as nossas políticas. Queremos justiça na distribuição de recursos, a partir de critérios que sejam técnicos e da prestação efetiva de serviços. E prezamos pela fiscalização. Políticas públicas eficientes dependem de sistemas de monitoramento capazes de acompanhar o uso de cada centavo do dinheiro público. Especialmente durante a pandemia, foi possível ressignificar a importância dos serviços de saúde. E foi também durante a pandemia que muitas pessoas que precisavam de atendimento de especialistas acabaram deixando de consultar, a fim de evitar os hospitais. Esses ambulatórios facilitarão a vida de quem precisa de uma consulta com um médico especialista, que estará agora, no caso presente aqui, ao alcance da população da Zona Sul de Porto Alegre. Parabéns a todos que se debruçaram sobre esse projeto e que fizeram com que esses ambulatórios se tornassem realidade. Para finalizar essa manhã de terça, eu quero aqui dizer, e o prefeito Feltrin falou da tropa, né? Todos aqui conhecem a origem do governador Ranolfo, origem na área da segurança pública, e eu sempre digo, tem duas áreas que só são demandadas pela sociedade no momento de fragilidade, que é a área que eu tenho origem, segurança pública, e a área da saúde. Então, agora eu quero me referir aos agentes de saúde, e aqui nos agentes de saúde no conceito mais amplo possível, né? Médicos, técnicos, administradores da área, toda a sociedade sabe
da abnegação e da dedicação de todos vocês dioturnamente. Mas há de se reconhecer que durante a pandemia todos vocês se superaram muito mais ainda. Então fica aqui o reconhecimento do Ranolfo, fica aqui o reconhecimento do governo do estado ao trabalho dioturno que vocês prestam, mas que vocês prestaram com mais excelência ainda durante a pandemia. Um abraço a todos, muito obrigado e uma boa terça-feira a todos.